Ubertec é uma empresa especializada em desenvolvimento, fabricação, recuperação e nacionalização de peças e subconjuntos para máquinas e equipamentos nacionais e importados. Atuamos há mais de 25 anos nos segmentos industrial e mineração, oferecendo soluções inovadoras e personalizadas como reformas completas em máquinas e equipamentos de alta complexidade, com qualidade, rapidez e redução de custos. Sonda para investigação e exploração de minérios. Carrier Ancorador, projetado para fácil movimentação e ancoragem. Proteção de sonda, desenvolvida para eliminar o acesso do operador a partes móveis rotativas e partes quentes. A Ubertec está preparada para realizar melhorias específicas nos equipamentos ou projetar e desenvolver soluções sob medida. Ubertec, soluções em mineração. A Vale está assumindo um compromisso histórico com o futuro do planeta. Ajudar a conter o aumento do aquecimento global causado pela emissão de gases de efeito estufa. Como uma das maiores mineradoras do mundo, a Vale conhece o tamanho da sua responsabilidade. Por isso, estabeleceu uma meta sem precedentes: chegar a 2050 como uma empresa carbono neutra. Mas afinal, o que significa ser carbono neutra? Ser carbono neutra quer dizer que a Vale vai reduzir e compensar todo o CO2 que emite em suas operações. E para isso, a empresa vai investir ao menos 2 bilhões de dólares nos próximos anos, o maior valor já comprometido pela indústria da mineração no mundo para o combate às mudanças climáticas. Conheça algumas das ações de responsabilidade socioambiental que já estão em andamento. Substituição de diesel por eletricidade em suas operações como locomotivas elétricas. Autossuficiência global em energia elétrica por meio de fontes renováveis. Restaurar e proteger mais 500 mil hectares de floresta até 2030. Mais do que nunca, sabemos que o amanhã depende das atitudes que tomamos hoje. Por isso, estamos comprometidos em promover uma mineração mais sustentável, com o objetivo de construir um futuro melhor para todos. Ser carbono neutra é um compromisso da Vale com a sociedade, rumo a uma economia mais sustentável. Ubertec é uma empresa especializada em desenvolvimento, fabricação, recuperação e nacionalização de peças e subconjuntos para máquinas e equipamentos nacionais e importados. Atuamos há mais de 25 anos nos segmentos industrial e mineração, oferecendo soluções inovadoras e personalizadas como reformas completas em máquinas e equipamentos de alta complexidade, com qualidade, rapidez e redução de custos. Sonda para investigação e exploração de minérios. Carrier Ancorador, projetado para fácil movimentação e ancoragem.
proteção de sonda, desenvolvida para eliminar o acesso do operador a partes móveis rotativas e partes quentes. A Ubertec está preparada para realizar melhorias específicas nos equipamentos ou projetar e desenvolver soluções sob medida. Ubertec. Soluções em mineração. A Vale está assumindo um compromisso histórico com o futuro do planeta. Ajudar a conter o aumento do aquecimento global causado pela emissão de gases de efeito estufa. Como uma das maiores mineradoras do mundo, a Vale conhece o tamanho da sua responsabilidade. Por isso, estabeleceu uma meta sem precedentes: chegar a 2050 como uma empresa carbono neutra. Mas afinal, o que significa ser carbono neutra? Ser carbono neutra quer dizer que a Vale vai reduzir e compensar todo o CO2 que emite em suas operações. E para isso, a empresa vai investir ao menos 2 bilhões de dólares nos próximos anos, o maior valor já comprometido pela indústria da mineração no mundo para o combate às mudanças climáticas. Conheça algumas das ações de responsabilidade socioambiental que já estão em andamento. Substituição de diesel por eletricidade em suas operações como locomotivas elétricas. Autossuficiência global em energia elétrica por meio de fontes renováveis. Restaurar e proteger mais 500 mil hectares de floresta até 2030. Mais do que nunca, sabemos que o amanhã depende das atitudes que tomamos hoje. Por isso, estamos comprometidos em promover uma mineração mais sustentável, com o objetivo de construir um futuro melhor para todos. Ser carbono neutra é um compromisso da Vale com a sociedade, rumo a uma economia mais sustentável. Bom dia a todos. Sou Edgar Damasio, gestor de projetos da Fraser Alexander. Gostaria de agradecer o interesse e disponibilidade de todos em atender esta sessão. Realmente, o tema é muito relevante nos dias atuais. O tema a ser apresentado é gestão de riscos associados à operação de instalações de rejeitos em um ambiente em mudança. O mesmo será apresentado pelo nosso colega de trabalho, Sidu Duzo de Ladla, também conhecido como Sidu. Falando um pouco de sua experiência, Sidu possui mais de 15 anos de experiência profissional na área de resíduos de mineração e gestão ambiental. Esteve envolvido em todos os aspectos dos projetos de eliminação de resíduos de minas na África do Sul e internacionalmente que veio a participar. Sua experiência varia desde o estudo de viabilidade até o projeto detalhado, supervisão da construção, bem como monitoramento contínuo de instalações e operações. Sua experiência também inclui o desenvolvimento de balanço estocástico de água em toda a instalação, realização de avaliações de infiltração e estabilidade, gerenciamento e projeto de águas pluviais, técnica de condução de auditorias, estimativas de custos de fechamento e estudos de trade-off. Realmente, um currículo bem vasto. Sidu é atualmente gerente técnico sênior da Fraser Alexander e é responsável pela gestão dos riscos associados à barragem de rejeitos operada pela Fraser Alexander internacionalmente. Sidu, agora é com você. Thank you very much, Edgar. I will be just sharing my screen shortly. Muito obrigado, Edgar. Eu vou compartilhar minha tela rapidamente. Muito obrigado pela ótima apresentação. Hoje a gente vai falar só sobre gerenciamento de riscos em um ambiente em constante mudança. Meu nome é Sidu Duzo de Ladla e eu sou gerente na Fraser Alexander. A nossa empresa tem mais de um século de adaptação e inovação e já estamos presentes em vários países, principalmente trabalhando com a gestão de riscos em operações de rejeitos. Trabalhamos como empresa terceirizada por outras mineradoras para fazer esse gerenciamento de riscos.
Hoje vou fazer uma apresentação curta sobre 6 itens aqui. Por causa do nosso tempo, provavelmente eu vou pular rapidamente sobre alguns dos nossos itens da agenda. Eu só quero realmente chegar aos exemplos de como que fazemos o gerenciamento de rejeitos. Então, antes de seguir, eu queria explicar o que são barragens de rejeitos. São depósitos de rejeitos hidráulicos. Quando nós temos uma ruptura desse tipo de barragem, ela pode ser muito perigosa, por isso que a gestão de riscos desse tipo de instalação é muito importante. Geralmente, pode parecer para você que o processo é muito simples, mas, na realidade, é uma tecnologia muito especializada e veremos em todos os estudos que eu vou apresentar aqui que não há nada de simples em uma barragem de rejeitos. É realmente um assunto bastante especializado e você precisa de conhecimentos especializados para gerenciar uma barragem de rejeitos. São também estruturas com vida. Elas sempre... Ela é diferente de uma barragem de água, de uma represa hidrelétrica, por exemplo, que ela é feita e, a partir de então, ela permanece sempre no mesmo formato. Já uma barragem de rejeitos, ela vai crescendo e ela tem que ser renovada e, ao final, ela precisa ser gerenciada, mesmo depois que ela para de ser usada, para ser descaracterizada. Então, todo esse processo do ciclo de vida da barragem de rejeitos precisa ser gerenciado. De forma que nós temos uma estrutura com um nível de risco inerentemente alto, que exige uma compreensão aprofundada e um gerenciamento contínuo dentro de uma estrutura de governança bem específica. Nos últimos anos, temos feito cada vez mais estudos e um desenvolvimento do conhecimento da área de mecânica de solos. Mesmo assim, a frequência das rupturas de barragem continua alta, apesar de todo o conhecimento e apesar dos novos estudos nessa área. Então, é realmente preocupante ver essa situação. O relatório da Mount Polley diz que nós temos ainda, na questão de barragem de rejeitos, problemas com qualidade de construção, diligência operacional e de monitoramento que mantém esse risco alto em todos os níveis. Aqui nós temos só um exemplo realmente de todas as rupturas que têm ocorrido nas últimas décadas. Aqui mais um gráfico mostrando, eu tenho mais detalhes, se vocês quiserem, sobre todas essas rupturas. Nós estamos falando agora sobre as mudanças nesse setor de disposição de rejeitos. O que, que está mudando? Nós temos mudanças legislativas, por exemplo. Sempre que acontece uma ruptura grave de barragem, e na sequência nós temos a criação de novas leis e regulamentações. Não é uma coisa que acontece só na África do Sul, mesmo agora no Brasil, depois de cada um desses incidentes de Fundão, depois de Feijão, teve o de Herculano também, em 2014, nós tivemos novos decretos e novas leis que foram apresentados e foram inseridos nesse ambiente para tentar controlar a situação. Recentemente, nós temos as normas globais para a gestão de rejeitos que foram apresentadas. Então, estamos tentando chegar a um acordo global sobre como fazer essa gestão. Isso também acontece em diferentes estados e, às vezes, mesmo em estados separados dentro do mesmo país.
Quando se trata de rejeitos, são muitas áreas que devem ser compreendidas. Nós temos leis estaduais, leis nacionais, regulamentações, normas do setor e diretrizes, temos princípios de engenharia, princípios técnicos, políticas corporativas e regras não escritas, além de todas as interações humanas que acontecem no setor. É sempre importante entender todos esses aspectos. Você precisa de especialistas que entendam de todas essas áreas, e é isso que a nossa empresa faz. Outra coisa que apareceu recentemente é o requisito de transparência. É cada vez mais necessário no mundo inteiro, cada vez mais é exigido que as empresas tenham transparência para que elas tenham licença para trabalhar, para operar mesmo. Então, vimos que, eu sei que vocês já devem estar sabendo de como que isso tenha mudado nos últimos anos. Aqui nós temos globalmente cada vez mais requisitos para a disposição de rejeitos. Aqui nós temos um sistema semelhante de divulgação da ANM aqui no Brasil, que exige que cada uma das barragens seja detalhada em um sistema público de consultas. Aqui, a partir de 2019, você vê cada vez mais declarações de estabilidade de barragem registradas na ANM. Então, cada vez mais nós queremos estar nas empresas que são transparentes. Não queremos estar em uma dessas empresas que não estão declarando e abrindo os seus registros e mostrando como elas operam. Outra coisa que temos visto também é um aumento nas interações por redes sociais e tecnológicas. Isso pode ser bom por um lado, ruim por outro lado. Aqui nós temos alguns exemplos recentes. É importante que você sempre controle o que está acontecendo nas redes sociais, nas menções sobre as suas barragens. Sempre que acontece uma ruptura e ela chega ao noticiário, isso vai ter um impacto negativo sobre a sua empresa. Então, é importante estar monitorando as redes sociais. E por isso também que é importante manter a transparência, porque não é mais possível esconder nada no mundo de hoje. Depois nós temos todas as questões de tecnologia de monitoramento. Muitas empresas estão apresentando inovações em termos de monitoramento de rejeitos. E realmente isso vem ajudando com o surgimento de monitoramento em tempo real, criando decisões mais rápidas, aumentando a transparência, de forma que hoje nós precisamos desenvolver e aplicar novas habilidades, novos conhecimentos para fazer a interpretação de todas essas tecnologias e para entender o que está acontecendo na gestão de riscos de uma barragem de rejeitos. Em geral, eu não vou falar os detalhes do funcionamento de uma barragem de rejeitos, mas o que você deve ter no mínimo é que uma barragem deve ter o mínimo de impacto ambiental e nas comunidades ao redor, garantindo ao mesmo tempo que ela seja sólida. É claro que hoje a comunidade é a primeira preocupação da sua operação. Ao mesmo tempo, você precisa equilibrar isso com uma viabilidade econômica. E mantendo as suas operações seguras. Então, essa é a filosofia básica da gestão de rejeitos. Isso deve ser o foco de todo o ciclo de vida da sua gestão de rejeitos. Você deve sempre entender onde está o seu risco, qual é o seu risco, e, se não for possível evitá-lo, no mínimo reduzi-lo ao máximo que seja possível.
Aqui eu gosto de apresentar esse modelo do queijo suíço de gestão de riscos, que é sempre aquela questão de você tem todo, que, de gerir todo o ciclo de vida dos rejeitos. Mesmo durante a fase de projeto, a gente já sabe que algumas coisas não são evitáveis e muitas coisas não têm como, não são evidentes naquele momento. Então, é importante você prevenir as rupturas e as falhas em todas as fases do processo. Algo que não foi prevenido durante o projeto tem que ser prevenido durante as próximas etapas. E mesmo durante as operações cotidianas, você precisa ter conhecimento e estar prestando atenção na gestão de riscos. Não só durante as etapas mais genéricas e administrativas do processo. A gestão de operações precisa ser treinada de forma adequada para entender o que está acontecendo nas barragens. Mesmo trabalhadores gerais nas barragens precisam estar sempre conscientes e ser treinados para compreender quais são os riscos com os quais eles estão lidando ali. Então, mais uma vez, uma coisa importante aqui é analisar o fator erro humano. Ele é sempre inevitável. Não importa quanto treinamento você faça, mas o treinamento vai ser feito para reduzir o nível de erros humanos. Se analisarmos as causas de falhas, de rupturas em barragens, a gente vai ver aqui que o erro humano sempre é mencionado e nem sempre a gente se concentra o suficiente nesse fator. Mas se você analisar todas as rupturas que já existiram, você não vai achar nenhum caso em que não haja uma ocorrência de erro humano. Então, cada indivíduo que está envolvido nesse processo faz parte da empresa e faz parte dessa gestão de riscos. Porque a empresa é formada por seres humanos. Então, é preciso que cada um desses indivíduos entenda a sua obrigação. O que é uma obrigação? Uma obrigação é um vínculo legal. Por isso, eles precisam ser treinados. Por isso que o GISTM, a norma internacional para a gestão de rejeitos hoje, exige que cada pessoa envolvida nas operações seja treinada e que isso seja mencionado em seus contratos. O que estamos vendo é que, no fim das contas, cada indivíduo tem a obrigação moral de compreender e fazer a coisa certa em cada momento, gerenciando e mantendo os riscos de uma barragem de rejeitos no nível aceitável. Porque a decisão de um só indivíduo pode afetar muitas outras pessoas. Em certas situações, a gente precisa estabelecer valores comuns. Eu sei que pode parecer que cada empresa tem esses valores com palavras diferentes, mas muitas vezes, muitas pessoas da empresa não pensam ou não conhecem esses valores especificamente. E você, às vezes, não sabe como cada pessoa agiria em situações específicas. Então, uma coisa que é preciso fazer é garantir que cada pessoa da sua empresa siga esse processo de treinamento e melhoria. Agora, eu gostaria de falar sobre o papel da empresa, da própria empresa, em termos de gestão de riscos. Voltando aqui ao meu exemplo do queijinho suíço. Ok, quais são os valores comuns da empresa? A cultura e diversidade da sua empresa? Então, os valores em comum, como eu estava dizendo, é preciso que todas as pessoas da empresa compreendam da mesma forma esses valores. Outra coisa que é importante é que os rejeitos, eles envolvem diversas culturas, diversas
comunidades, e cada cultura tem um jeito diferente de fazer as coisas. Um exemplo da indústria da aviação, em segurança de aviação, nós percebemos que muitos desastres acontecem por causa de conflitos culturais. Às vezes, um jovem, por exemplo, por motivos culturais, tem medo de enfrentar uma pessoa mais velha ou um superior na empresa para avisar ou para insistir que existe um risco. Então, em muitos lugares, eles estão tentando mudar essa cultura, mudar esse fator de hierárquico, como eu poderia dizer. Não é uma questão de você dizer que a cultura local não é importante, mas as pessoas precisam entender que você não pode esperar muito tempo quando você vê um erro acontecendo. Então, os jovens ou as pessoas em posições hierárquicas e inferiores precisam entender que elas não podem esperar que os superiores vejam sozinhos. Eles têm que poder ter a liberdade de avisar os seus superiores. Isso precisa ser feito de forma rápida e precisa. Se qualquer pessoa vir um problema na barragem, qualquer uma tem que ter a disponibilidade e a liberdade de avisar. E em grande parte das empresas, nós percebemos que a estrutura da empresa não facilita essa comunicação rápida. Então, às vezes, só depois que acontece a ruptura é que essa comunicação, é que a informação chega aos níveis superiores da hierarquia. Se a gente olhar esse gráfico aqui, que é bem típico, né, de como as empresas costumam funcionar, você tem vários níveis hierárquicos aqui. Geralmente, você tem a área de gestão. Então, você imagina que quanto pode demorar para uma comunicação chegar aqui de um operador comum até a gestão superior da sua empresa de mineração. Isso já é, por si próprio, um grande risco. O que percebemos também, constatamos que os relatórios acontecem sempre por exceção. Muitas vezes, os novos padrões exigem que, as novas normas exigem que esse pessoal aqui da gerência receba todo o tipo de comunicação sobre problemas nas barragens de rejeitos com uma certa frequência, que eles não recebam informações somente quando acontece alguma coisa muito fora do comum. E mesmo, como eu estava dizendo, mesmo que pareçam muito simples, os rejeitos envolvem muitas diferentes tecnologias. E muitas minas hoje precisam procurar um atendimento profissional para esse tipo de gestão. Analisando a complicação dessas estruturas, a gente analisou as regulamentações, a legislação relacionada à gestão de rejeitos, para tentar criar uma gestão que funcionasse praticamente em um só nível, de forma que todas as pessoas trabalhando nas operações estivessem olhando sempre para o mesmo lugar. O que vocês estão vendo aqui seria só uma operação. Então, quanto mais níveis, quanto mais separação você tiver e mais ativos você tiver em uma empresa, mais complicado isso pode se tornar. Por isso que é importante simplificar e reduzir o número de níveis. Então, o mais importante é que você tenha uma equipe profissional qualificada para gerenciar a sua barragem de rejeitos. Funções importantes é ter uma empreiteira, um operador experiente que possa, no caso, pessoas internas, equipes internas profissionalizadas que entendam os riscos das barragens.
essas pessoas são os olhos, são as pessoas que vão estar vendo cotidianamente o que está acontecendo nas barragens. Por isso, elas são as mais importantes. Aqui, mais um exemplo trazido do setor de aviação. Você tem muitas coisas acontecendo ali, mas você tem muita automação, mas mesmo assim você precisa dos humanos, você precisa das pessoas olhando ali. A mesma coisa acontece na sua barragem. Você pode ter muita tecnologia instalada, você pode ter muita instrumentação instalada nas suas barragens, mas às vezes a instrumentação traz uma sensação de falsa segurança. E eu sempre tento garantir que você tenha pessoas olhando pessoalmente. E muitas vezes, quando a gente analisa os desastres, as rupturas, quando alguém chega a ver o que está acontecendo, já é tarde demais. Às vezes, você depende do EOR, e esse EOR só vem até a barragem fazer uma inspeção uma vez por ano, ou duas vezes por ano. Então, não tem, às vezes, você não tem alguém sempre lá. Mas isso não pode acontecer. Você precisa de profissionais qualificados monitorando a sua barragem o tempo todo. Então, muitos novos sistemas científicos e tecnológicos têm sido desenvolvidos nos últimos anos, mas nem tudo realmente foi aplicado na prática. Então, o que nós já temos o conhecimento necessário, mas é importante que ainda consigamos ter pessoas que consigam explicar e aplicar esse conhecimento na prática dentro das suas operações. Bom, o GISTM é a nova norma internacional que define uma separação bem clara de funções e responsabilidades. Na tabela 4, né, no anexo 4 do GISTM, ele define exatamente quais são essas funções. Algumas funções elas já existiam, outras são novas. Vou passar rapidamente aqui por essa definição de funções que acontece no GISTM. Ou seja, você precisa de um engenheiro responsável pelo ativo de rejeitos. E também é preciso ter um EOR que seja independente dos operadores e dos funcionários da mina em si. Então, precisa ser alguém externo que vai fazer o aconselhamento e a fiscalização do funcionamento do ativo de rejeitos. Você também precisa ter um executivo responsável que vai estar envolvido em todas essas atividades aqui. Aqui você tem um número bem grande de requisitos e responsabilidades que vão estar a cargo desse executivo. Então, essa pessoa aqui vai precisar começar a ter um entendimento bem específico do funcionamento das barragens de rejeitos. E você também vai precisar sempre ter um ITRB, ou seja, um painel independente para as barragens de rejeitos. Então, para a gestão de riscos, é sempre importante também que a empresa tenha suas próprias políticas. E a gestão dos riscos deve ser seguida por um número de políticas que sigam princípios de engenharia e princípios técnicos específicos. Então, todos os protocolos da sua empresa relacionados a rejeitos têm que estar baseados em princípios de engenharia.
existem muitos documentos que podem ajudar você a gerenciar o risco em barragens. Geralmente, nós temos também legislações nacionais e regulamentações nacionais e estaduais, mas eu sei que isso não acontece em todos os países, mas vemos que muitos países estão tomando a frente e criando suas próprias políticas, tentando inovar em termos de gestão de riscos, porque elas querem evitar o máximo possível e estarem à frente em termos de gestão de riscos. Outra coisa é que é importante que todas as pessoas da empresa tenham conhecimento dos riscos associados à sua gestão de rejeitos. As políticas e procedimentos devem definir como se é feito o monitoramento integrado e como se processa o sistema de gerenciamento de risco. Você deve ter um registro adequado, ter um banco de dados muito bem feito, muito bem registrado, deve ter um plano de ação de resposta bem adequado também, ele é conhecido como TARP. Deve haver uma transparência muito grande. Você deve reportar qualquer problema, e se esse problema também ficar pior, você deve fazer tudo da forma mais transparente. É apenas um exemplo. A gente esteve trabalhando em alguns locais onde houveram acidentes. Aqui na África do Sul, em 1994. Essa foi a última vez que houve um grande acidente, uma grande ruptura de barragem de rejeitos. Todos os sistemas estavam instalados. É um sistema que chama Taurus. Talvez alguns de vocês conheçam. É um sistema muito bem integrado. Tem muita coisa que a gente consegue saber com o Taurus. Muita tecnologia nova foi criada e eles fazem muitas promessas e realmente tem até uma boa performance no que diz respeito a monitoramento de dados técnicos. Existem relatórios semanais, mensais, etc. Tem muita tecnologia envolvida. Isso é apenas um componente, no entanto, de todo esse conjunto. A gente precisa enxergar tudo dessa forma. O seu status técnico, sistemas de gerenciamento, status operacional e a verificação de todos esses status, tudo que foi implementado, instalado e tudo que está sendo usado para monitoramento. Agora eu vou falar um pouquinho mais a respeito dessas coisas. Vamos começar aqui com o seguinte. O status operacional, isso quer dizer a gente saber como que a operação está acontecendo. A gente dá uma nota a essas coisas baseado em nossa experiência. Eu vou mostrar a vocês daqui a pouco como que isso funciona, baseando onde estamos. Então, estamos falando aqui da taxa de disposição. A gente sabe que ela é entre 15% abaixo ou acima do requisito, então é a nota zero. Nessa faixa de 15% acima e abaixo, a gente usa a cor verde para representar esse status. Como eu estava dizendo, a gente analisa todos esses aspectos. Às vezes a gente concentra demais na parte técnica e esquece de outras coisas importantes também. Quando a gente analisa o sistema de gerenciamento, a gente tem que analisar as auditorias de barragens, se elas estão sendo feitas de acordo e como que elas estão avaliando a sua estrutura. Pessoal, peço perdão porque meus slides não estão aparecendo na ordem correta, tá? Eu queria mostrar a vocês todas aquelas diferentes coisas que têm a ver com o monitoramento de barragem. Quando a gente analisa tudo isso em conjunto, a gente então tem condição de dar uma nota. Essa nota ela é baseada em diversos aspectos, sistemas operacionais, técnicos e de gerenciamento. A gente adiciona todas as notas
para chegar a uma nota final. Isso vai nos dizer se a barragem está funcionando de acordo ou não. Alguns de vocês já estão familiarizados com isso aqui. Ele vai do verde ao vermelho. O que a gente tenta fazer? A gente tenta gerenciar nossa barragem de forma que você nunca passa do status amarelo. Então, nessas barragens, a gente tem um sistema que nos diz como responder a cada uma dessas notas que a gente pode ter. A qualquer ponto no tempo, a gente vai saber se a situação da barragem ela é verde ou se ela é azul ou qualquer outra cor. Se for azul, a gente sabe que a gente tem que fazer uma comunicação com as pessoas adequadas e investigar mais a fundo o que está acontecendo, né? Se for um código amarelo, a gente tem que gerenciar internamente, identificar o tipo de situação e tomar uma decisão baseada no manual de operações ou no plano de resposta emergencial, conhecido aqui no Brasil como PAEBM, né? E a gente não quer nunca passar para os códigos laranja ou vermelho. Quanto tempo a gente tem ainda? Você tem mais 5 minutos, 5 a 10 máximo, e aí a gente tem algumas perguntinhas que a gente precisa responder. Então tá, sem problemas, pessoal. Em termos, nosso gerenciamento de risco, ele necessita de comunicação. Às vezes, alguma parte do fluxo ela é aderida, mas alguma coisa se perde. A comunicação é importante. Se você olhar o relatório mensal, ou até mesmo semanal, você vai ver que a gente sempre relata aos nossos clientes a situação da barragem, se está melhorando ou não. Outras ações que podem ser necessárias também. A gente também analisa se a gente está de acordo com o cronograma, se a gente está atrasado em alguma atividade e assim por diante. Mais uma vez, outra coisa que a gente faz, que é muito importante, é a verificação do status. Às vezes, você tem que ter um par de olhos diferentes, uma visão de fora para fazer isso. A gente faz isso internamente também. Mas é importante, é muito interessante você ter o pessoal de fora. Você pode ter o seu pessoal te relatando os problemas ou a leitura dos instrumentos pode te dizer alguma coisa também. Mas você precisa saber se o que está sendo relatado está correto. Algumas pessoas não estão envolvidas diretamente com a operação, então elas não podem relatar assim de forma tão ágil. É um processo bem importante para se certificar de que tudo que está sendo feito da forma correta. Eu tive que falar um pouquinho rápido. Geralmente a gente passa o dia inteiro falando disso aqui. Mas, para concluir, como que a gente gerencia o risco em uma barragem? Nesses tempos de grandes mudanças, nós temos a legislação em mudança, às vezes até as normas, elas existem por uma razão, né? É importante que a gente esteja aderindo a elas. Nós também devemos poder entender a tecnologia e seu papel no nosso setor, na nossa instalação, estar ciente das redes sociais. A coisa mais importante, no entanto, é entender o comportamento das pessoas, tanto de forma individual e também como parte da companhia, da empresa. Uma empresa ela é feita de um grupo de pessoas. Você deve se certificar que o comportamento deles é adequado,
Você tem que saber se vocês estão tendo treinamento adequado, se vocês precisam de mais treinamento, se vocês estão aderindo às políticas da empresa e a seus valores, à sua missão. Dessa forma, você vai se assegurar que eles estão agindo de acordo com seus valores. Os sistemas e políticas, eu também já falei sobre isso, e isso é se certificar de que todos estão cientes das políticas. Outra coisa, você deve se certificar de que você está fazendo tudo de acordo com o cronograma. Os seus terceirizados também, o pessoal contratado. Eu acho que a gente realmente não pode esquecer de uma coisa. A gente precisa ser sempre muito transparente. Isso está sendo cada vez mais importante no nosso setor. Era isso que eu tinha por hoje. Muito obrigado pela sua participação. Por compartilhar um pouco do seu conhecimento nessa sessão. A gente sabe que o tempo é curto, mas tentamos aí organizar o conhecimento, né, de forma mais didática possível. A gente recebeu bastante perguntas aqui interessantes, que a gente gostaria, eu selecionei algumas aqui, que eu gostaria que você respondesse para a gente. Como Fraser Alexander pode contribuir? Como a Fraser Alexander pode contribuir com a expertise adquirida nesses últimos 100 anos no que tange ou em relação à avaliação dos dados coletados nesse sistema de gestão de risco que você nos apresentou? Como que ela pode contribuir? A expertise que ela adquiriu nesses últimos 100 anos? Thanks for that question. Obrigado pela pergunta. A coleta de dados é uma dessas coisas que tem sido bastante desafiadora. Existe uma série de coisas que nós fizemos para assegurar que os dados que nós coletamos estão corretos. Uma das coisas que fazemos é o que a gente chama de PTO. Você visita o site, as pessoas responsáveis pela coleta de dados. Você dá uma sentada com eles, você se reúne com eles para se certificar de que eles estão seguindo os procedimentos corretos. Se eles precisarem de treinamento, você fornece esse treinamento para eles. Outra coisa que a gente faz é se assegurar de que eles estão usando controle de qualidade correto. Para ter certeza de que tudo está sendo feito da forma correta. Por exemplo, se os instrumentos estão calibrados, os piezômetros Casagrande, por exemplo, você deve saber se eles estão fazendo as leituras corretas, se eles estão calibrados. Você deve seguir os procedimentos corretos para se assegurar de que tudo está sendo, que as leituras estão corretas. E também o trabalho de manutenção. E para instalar o procedimento correto de fazer coisas, é isso que você deve fazer para se assegurar, é instalar o procedimento correto. Uma outra é como podemos reduzir os riscos de erros humanos, já que foi destacado bastante em alguns momentos, na verdade, dentro da sua apresentação, como podemos reduzir os riscos de erros humanos num processo de gestão e operação dos rejeitos? Obrigado pela pergunta. Isso é algo que eu tenho grande interesse. Muitos dos erros que a gente vê as pessoas fazendo, e elas nem estão cientes de que elas estão fazendo um erro, cometendo um erro. Então,
é importante ter em mente que elas devem ser treinadas. Talvez elas não estejam entendendo os cálculos ou a geotécnica por trás dessas coisas, mas elas devem saber onde que elas estão errando. A parte técnica é importante, a gente deve treiná-los. Então, o treinamento deve ser feito desde os níveis iniciais até os níveis mais altos. O que a gente faz é oferecer esse treinamento. Até mesmo aos executivos, porque eles têm que entender. Algumas coisas que, enquanto executivos, eles nunca, nem sempre têm ciência, né? Eles podem achar que não é assim tão importante. Thank you. Eu consigo te escutar agora, mas a gente teve um probleminha aqui técnico. Eu acho que o contexto que a gente conseguiu entender o contexto, a ideia geral da sua resposta. Let's try another question. Se a gente tiver alguma perda de sinal, aí a gente tenta gerenciar isso de outra forma ou responder num outro momento via e-mail, se possível. Pode nos apresentar as três mais importantes ações que você entende, lógico, no seu ponto de vista, para garantir a integridade do sistema de gestão de rejeitos da instalação? Edgar, I dropped off. Eu tive problemas de conexão. Eu acabei de voltar. Eu consigo te entender, mas está tendo muita interferência na conexão. Vamos terminar por aqui devido aos problemas técnicos. Gostaria de agradecer mais uma vez a toda a audiência que a gente teve aí nessa sessão. Infelizmente, a gente não pôde concluir aqui com esta última pergunta, mas eu encorajo a todos vocês que estão nos assistindo que encaminhem um e-mail para nós que a gente pode esclarecer ou responder essa pergunta para aqueles que tiverem interesse. Mas espero que as informações aqui apresentadas pelo Sidhu tenham agregado valor e que vocês tenham apreciado esse momento, apesar de curto, mas bem valioso. E continuaremos em contato aí dentro do mercado. E para aqueles que tiverem interesse de conhecer um pouco mais do nosso portfólio, não voltado apenas na gestão de risco, contate qualquer um de nós, representante da Fraser Alexander, tanto no Brasil, no Chile, Peru, África do Sul, fique à vontade. Estaremos à disposição para suportar todos vocês. Muito obrigado.
A Ubertec é uma empresa especializada em desenvolvimento, fabricação, recuperação e nacionalização de peças e subconjuntos para máquinas e equipamentos nacionais e importados. Atuamos há mais de 25 anos nos segmentos industrial e mineração, oferecendo soluções inovadoras e personalizadas como reformas completas em máquinas e equipamentos de alta complexidade, com qualidade, rapidez e redução de custos. Sonda para investigação e exploração de minérios. Carrier Ancorador, projetado para fácil movimentação e ancoragem. Proteção de sonda, desenvolvida para eliminar o acesso do operador a partes móveis rotativas e partes quentes. A Ubertec está preparada para realizar melhorias específicas nos equipamentos ou projetar e desenvolver soluções sob medida. Ubertec, soluções em mineração. A Vale está assumindo um compromisso histórico com o futuro do planeta. Ajudar a conter o aumento do aquecimento global causado pela emissão de gases de efeito estufa. Como uma das maiores mineradoras do mundo, a Vale conhece o tamanho da sua responsabilidade. Por isso, estabeleceu uma meta sem precedentes: chegar a 2050 como uma empresa carbono neutra. Mas afinal, o que significa ser carbono neutra? Ser carbono neutra quer dizer que a Vale vai reduzir e compensar todo o CO2 que emite em suas operações. E para isso, a empresa vai investir ao menos 2 bilhões de dólares nos próximos anos, o maior valor já comprometido pela indústria da mineração no mundo para o combate às mudanças climáticas. Conheça algumas das ações de responsabilidade socioambiental que já estão em andamento. Substituição de diesel por eletricidade em suas operações como locomotivas elétricas. Autossuficiência global em energia elétrica por meio de fontes renováveis. Restaurar e proteger mais 500 mil hectares de floresta até 2030. Mais do que nunca, sabemos que o amanhã depende das atitudes que tomamos hoje. Por isso, estamos comprometidos em promover uma mineração mais sustentável, com o objetivo de construir um futuro melhor para todos. Ser carbono neutra é um compromisso da Vale com a sociedade, rumo a uma economia mais sustentável.